Vamos lá, meu povo, estamos aqui no Raio de Sol, festa junina bombando e agora o Guilherme vai acender a fogueira. Vem comigo, vamos lá. Olha aí, Guilherme, tá aqui no pau! Tá liquidado! Dá liquidez! Eu não vou ver. Vamos aguardar. A fogueira tá ali e já já a gente mostra.